Bom dia. Daremos início à primeira sessão do sorteio público ordinário de 2022. Passamos à lista de sorteio público. Item 1, processo 48.500.0062.24.2021.53. Requerimento administrativo interposto pela CCEE com vistas à alteração do submódulo 1.6, referente à comercialização varejista dos procedimentos de comercialização. Diretora Elisa Bastos. Item 2, processo 48.500.0023.82.2020.53. Recurso administrativo interposto pela Ambar Energia Limitada, face do despacho 1970 de 2021, emitido pela SRG. Diretor Elvio Neves. Item 3, processo 48.500.000.286.2015.11. Recursos administrativos interpostos pela UEG Araucária Limitada, em face dos despachos número 1812 de 2020 e 3.334 de 2020, emitidos pela SRG. Diretora Lisa Bastos. Item 4, processo 48.500.0055.33.2021.14. Recurso administrativo interposto pela Hidroelétrica Buritizal Limitada, em face do despacho número 3.679 de 2021, emitido pela SRM e pela SRG. Diretor Elvio Neves. Item 5, processo 48.500.0061.69.2020.11. Recurso administrativo interposto pela Energisa Sergipe, em face do despacho 1605 de 2021, emitido pela SMA. Diretor Efraim Pereira. Item 6, processo 48.500.0055.93.2020.48. Recurso administrativo interposto pela Enel Distribuição Goiás, em face do despacho 1210 de 2021, emitido pela SMA. Diretora Elisa Bastos. Item 7, processo 48.500.0055.94.2020.92. Recurso administrativo interposto pela Enel Distribuição Goiás, em face do despacho 1236 de 2021, emitido pela SMA. Diretor Efraim Pereira. Item 8, processo 48.500.0055.92037. Recurso administrativo interposto pela Enel Distribuição Goiás, em face do despacho 1275 de 2021,
emitido pela SMA. Diretora Elisa Bastos. Item 9, processo 48.500.000221.2021.14. Recurso administrativo interposto pela Enel Distribuição Goiás contra a decisão emitida pela SMA referente à cobrança de faturamento complementar por suposta irregularidade na medição da unidade consumidora da reclamante. Diretor Elvio Neves. Item 10, processos 48.500.000.18.68.2027.4, 18.67.2020, 18.66.2020, 18.65.2020, 18.64.2020, 18.63.2020. Recurso administrativo interposto pela Ecoenergia Participações SA, em fase do despacho 3.981 de 2021, emitido pela SFG. Diretora Elisa Bastos. Item 11, processo 48.500.000.12.76.2021.33. Recurso administrativo interposto pela Companhia Siderúrgica do Pecém, SA, em face do auto de infração número 25 de 2020, lavrado pela SFG. Diretor Sandoval de Araújo. Os processos dos itens 12 a 16 serão distribuídos por conexão, tendo em vista o artigo 4º da norma de organização anel número 18. Item 12, processo 48.500.00.1356.2021.99. Recurso administrativo interposto pelas centrais eólicas Caetité, em fase de autoinfração número 36 de 2021, lavrado pela SFG. O item 13 é o processo 48.500.00.12.97.2021.59. Recurso administrativo interposto pelas centrais eólicas Pelourinho, em fase do auto de infração número 37 de 2021, lavrado pela SFG. O item 14, processo 48.500.00.14.65. 2021-14, recurso administrativo interposto pelas centrais eólicas Serra do Espinhaço, em fase do auto de infração número 38 de 2021, lavrado pela SFG. O item 15 é o processo 48.500.00.12.98, 2021-01, recurso administrativo interposto pelas centrais eólicas Espigão, em fase do auto de infração número 39 de 2021, lavrado pela SFG. E o item 16 é o processo 48.500.00.13.08.2021.09. Recurso administrativo interposto pelas centrais eólicas Borgo, em fase do auto de infração número 40 de 2021, lavrado pela SFG. Diretor Sandoval de Araújo. Item 17, processo 48.500.00.12.33.2021.58. Recurso administrativo interposto pela Termoelétrica Pernambuco 3, em fase de autoinfração número 54 de 2021, lavrado pela SFG. Diretor Sandoval de Araújo.
E tem 18, processo 48.500.000853, 2019.55. Recurso administrativo interposto pela Porto do Pecém, geração de energia SA, em fase do despacho 1071 de 2021, emitido pela SRG. Diretor Sandoval de Araújo. Item 19, processo 48.500.000245.2021.82. Perdão, é importante aqui colocar que os processos dos itens 19 e 20 serão distribuídos por conexão, tendo em vista o artigo 4º da norma de organização anel número 18. Então, é o item 19, que é o processo 48.500.000245.2021.82. Recurso administrativo interposto pela Itaqui Geração de Energia SA, em fase da autoinfração 26 de 2021, lavrado pela SFG. E o item 20, processo 48.500.000235.2021.47. Recurso administrativo interposto pela Parnaíba 2 Geração de Energia SA, em fase da autoinfração número 27 de 2021, lavrado pela SFG. Diretor Elvio Neves. Item 21, processo 48.500.000615.16.2021.96. Recurso administrativo interposto pela Energética Campos de Cima da Serra Limitada, em face do auto de infração número 5 de 2018, lavrado pela Agergues. Diretor Sandoval de Araújo. O diretor Sandoval de Araújo não participará do sorteio do item 22, conforme estabelece o artigo 50 da norma de organização anel número 1. É o processo 48.500.000050.51.2020.75, pedido de reconsideração interposto pela Copersul, em face da resolução homologatória número 2.993 de 2021. Diretora Elisa Bastos. O diretor Sandoval também não participará do sorteio do item 23, conforme estabelece o artigo 50 da norma de organização anel número 1. É o processo 48.500.000049.82.2014.16. Pedido de reconsideração interposto pela CIA Bom Sucesso de Eletricidade, em face da resolução autorizativa número 10.970 de 2021. Diretora Elisa Bastos. O diretor Sandoval também não participará do sorteio do item 24, conforme estabelece o artigo 50 da norma de organização anel número 1. É o processo 48.500.000050.33.2020.93. Pedidos de reconsideração interpostos pelas empresas Serra de Ibiapaba, Transmissora de Energia SA, e pela CHESF, em face da resolução homologatória número 2.980 de 2021. Diretora Elisa Bastos. O diretor Sandoval não participará do sorteio do item 25, conforme estabelece o artigo 50 da norma de organização anel número 1. Processo 48.500.000602.2014.66. Pedido de reconsideração interposto pelo Conselho de Consumidores da Copel Distribuição,
em face da resolução normativa número 986 de 2021. Diretor Efraim Pereira. A diretora Elisa Bastos Silva não participará do sorteio do item 26, conforme estabelece o artigo 50 da norma de organização anel número 1. É o processo 27100-2112 de 1989/38. Pedido de reconsideração interposto pela Eletrobras SA em face do despacho número 3.886 de 2021. Diretor Sandoval de Araújo. O diretor Efraim Pereira da Cruz não participará do sorteio do item 27, conforme estabelece o artigo 50 da norma de organização anel número 1. São os processos 48.500.002666-2021-21. E o 4619-2020-31. Pedido de reconsideração interposto pela CHESP em face da resolução autorizativa número 10.890 de 2021. Diretor Sandoval de Araújo. Item 28, processo 48.500.006485-2021-73, requerimento administrativo com pedido de medida cautelar interposto pela Norte Brasil Transmissora de Energia, NBTE. Diretor Efraim Pereira. Item 29, processo 48.500.006486-2021-18. Requerimento administrativo com pedido de medida cautelar interposto pelas empresas Energisa, Minas Gerais, Distribuidora de Energia SA e outras, diretor Elvio Neves. Item 30, processo 48.500.006488-2021-15. Requerimento administrativo com pedido de medida cautelar interposto pela Energisa Borborema. Diretor Efraim Pereira. Item 31, processo 48.500.000146-2022-64. Pedido de medida cautelar interposto pela Infracop, com vistas à suspensão da obrigatoriedade de atendimento integral pelas permissionárias de serviço público de distribuição de energia elétrica dos pedidos de conexão de microgeração e minigeração distribuída. Diretora Elisa Bastos. Item 32, processo 48.500.006083-2021-79, pedido de impugnação interposto pela Rima Industrial SA em face de decisão emitida pela CCE. Diretor Elvio Neves. Item 33, processo 48.500.000064-2022-10, pedido de impugnação interposto pela IP Educacional Limitada em face de decisão da CCE. Diretor Sandoval de Araújo. Item 34, processo 48.500.006495-2021-17,
Requerimento administrativo interposto pela senhora Germana de Vasconcelos Alves Carvalho, com vista à assunção do controle societário das concessões outorgadas pelos contratos de concessão número 2 de 2015, 6 de 2019, 9 de 2019, 5 de 2020 e 12 de 2020. Diretor Efraim Pereira. Item 35, processo 48.500.000451.2017.99. Requerimento administrativo interposto pela Imetame Termoelétrica Limitada. Diretor Efraim Pereira. Item 36, processos 48.500.000.050.54.2019.75 e o 2108.2020.84. Requerimento administrativo interposto pela Oliveira Energia Geração e Serviços Limitada. Diretora Elisa Bastos. Item 37, processo 48.500.000.43.68.2012.84 e o 2101.2018.48. Requerimento administrativo interposto pela Central Geradora Hidrelétrica Manuel Alves Limitada. Diretora Elisa Bastos. Item 38, processos 48.500.000.30.81.2018.22, 30.82.2018.77, 30.83.2018. 3075-2018, 3076-2018, 3077-2018, 3078-2018, 3079-2018, 1109-2019, 3665-2019, 3666-2019, 3667-2019, 3668-2019, 3519-2020, 3518 de 2020, 3517 de 2020, 3516 de 2020, 3515 de 2020, 3514 de 2020 e 3080 de 2018. Alteração de cronograma das centrais geradoras fotovoltaicas Belmonte 1-1-1 a 1-4. E Belmonte 2, 2-1 a 2-6, localizados no município de São José do Belmonte, estado do Pernambuco. Diretor Elvio Neves. Item 39. Processos 48.500.000.22.88 de 2021-85 e outros. Autorização para a Trisum Geração de Energia Limitada implantar e explorar as centrais geradoras fotovoltaicas Nova Sergipe 1 a 8. Diretora Elisa Bastos. Item 40, processos 48.500.000.281.2020.48 e outros. Autorização para a Oeste Energia Investimentos e Participações SA implantar e explorar as centrais eólicas Oeste Seridó 6, Oeste Seridó 10 e Oeste Seridó 12.
Diretor Efraim Pereira. E tem 41 processos, 48.500.000.152.2021-31 e outros. Autorização para as empresas Usina Fotovoltaica Arinos E21 Limitada e outras implantarem e explorarem as centrais geradoras fotovoltaicas Arinos 21 a 24. Diretor Efraim Pereira. Item 42, processos 48.500.003847.2020-93 e outros. Autorização para a Atlas Brasil Comercializadora de Energia Limitada implantar e explorar as centrais geradoras fotovoltaicas Boa Sorte 9 a 23. Diretor Elisa Bastos. Item 43, processos 48.500.001643.2014.70 e outros. Autorização para a Aracati Energia Renováveis Limitada implantar e explorar as centrais geradoras eólicas Mutamba 1 a 10. Diretor Efraim Pereira. Item 44, processos 48.500.003261.2021-18 e outros. Autorização para a Assuruá 5, 1, Energia SA e outras. Implantarem e explorarem as centrais geradoras eólicas Assuruá 5-1 e outras, localizadas no município de Xique-Xique e Gentil do Ouro, estado da Bahia. Diretora Elisa Bastos. Item 45, processos 48.500.001315.2021-11 e outros. Autorização para Sky Energy Arinos Projeto Solar SPE Limitada implantar e explorar as centrais geradoras fotovoltaicas Sky Arinos 9 a 18. Diretor Efraim Pereira. Item 46, processo 48.500.004717.2020.78 e outros. Autorização para a EDP Renováveis Brasil SA implantar e explorar as centrais geradoras fotovoltaicas Novo Oriente. Oriente, perdão, Solar 1 a 6. Diretor Efraim Pereira. Os processos dos itens 47 a 54 serão distribuídos por conexão, tendo em vista o artigo 4º da norma de organização ANEEL número 18. O item 47 é o processo 48.500.002328.2021.99 e outros. Autorização para Aurora Energias Renováveis 20 Limitada implantar e explorar as centrais geradoras fotovoltaicas Aurora 75 a 81. O item 48 é o processo 48.500.002304.2021.30 e outros. Autorização para Aurora Energia Renováveis 20 Limitada implantar e explorar
as centrais geradoras fotovoltaicas Aurora 82 a 88. O item 49 são os processos 48.500, 00.23.14, 2021.75 e outros. Autorização para a Aurora Energia Renováveis 20 Limitada. Implantar e explorar as centrais geradoras fotovoltaicas Aurora 89 a 95. O item 50, processos 48.500, 00.23.21, 2021.77 e outros. Autorização para Aurora Energias Renováveis 20 Limitada. Implantar e explorar as centrais geradoras fotovoltaicas Aurora 96 a 102. O item 51 é o processo 48.500.0023.76.2021.87 e outros. Autorização para a Aurora Energias Renováveis 20 Limitada. Implantar e explorar as centrais geradoras fotovoltaicas Aurora 103 a 109. Item 52, processos 48.500.0023.69.2020.85 e outros. Autorização para Aurora Energias Renováveis 20 implantar e explorar as centrais geradoras fotovoltaicas Aurora 110 a 116. Item 53, processos 48.500.0023.52.2021.28 e outros. Autorização para Aurora Energias Renováveis 20 limitada. Implantar e explorar as centrais geradoras fotovoltaicas Aurora 117 a 123. Item 54, processo 48.500.0023.62.2021.63 e outros. Autorização para Aurora Energia Renováveis 20 limitada. Implantar e explorar as centrais geradoras fotovoltaicas Aurora 124 a 130. Diretor sorteado, Efraim Pereira. Item 55, processo 48.500.0026.05.2021.63 e outros. Autorização para a usina fotovoltaica Monte Alegre Limitada, implantar e explorar as centrais geradoras fotovoltaicas Monte Alegre 1 a 6. Diretor Efraim Pereira. Item 50 e... Perdão. Item 56. Processo 48.500.0039.03.2020.90 e outros. Autorização para Ventos de Santo Antão, Energias Renováveis SA. Implantar e explorar as centrais geradoras eólicas Ventos de Santo Antão 1 a 4. Diretora Elisa Bastos Silva. Item 57, processo 48.500.0060.53.2019.48 e outros. Autorização para Sequoia Capital Limitada implantar e explorar as centrais geradoras fotovoltaicas Sol de Jana 1 a 13. Diretor Efraim Pereira.
Item 58, processo 48.500.000921-2020-10, autorização para Fótons de São Magno Energias Renováveis SA implantar e explorar as centrais geradoras fotovoltaicas Fótons de São Magno 1 a 8. Diretor Sandoval de Araújo. Item 59, processo 48.500.000755-2015-94, autorização para Elavam Desenvolvimentos Brasil SA implantar e explorar a central geradora eólica Boa Esperança 2. Diretor Sandoval de Araújo. Item 60, processo 48.500.000295.54.2021-85 e outros. Autorização para On Cristo Rei Geração de Energia Elétrica SPE Limitada implantar e explorar as centrais geradoras fotovoltaicas Cristo Rei 1 a 5. Diretor Elvio Neves. Item 61, processo 48.500.000357-2016-21, alteração de características técnicas das centrais geradoras eólicas Caetité-F. Diretor Elisa Bastos. Item 62, processo 48.500.000211.88.2017.72, alteração de características técnicas da central geradora fotovoltaica AC9. Diretor Sandoval de Araújo. Item 63, processo 48.500.000289.2020.21. Alteração de características técnicas da central geradora eólica Ventos de São João Paulo II. Diretor Elisa Bastos. Item 64, processo 48.500.000652.2021.16. Extensão a pedido do prazo de outorga para exploração das usinas participantes do mecanismo de realocação de energia. Diretor Efraim Pereira. Item 65, processo 48.500.000657.2021.03. Declaração de utilidade pública em favor da MAUE SA, geradora e fornecedora de insumos. Diretor Efraim Pereira. Item 66, processo 48.500.000706.6.2010.04. Declaração de utilidade pública em favor da Norte Energia SA. Diretor Elvio Neves. Item 67, processo 48.500.000708.2019.38. Alteração a pedido da resolução autorizativa número 9.708 de 2021, que trata da declaração de utilidade pública em favor da Marlim Azul Energia SA. Diretor Sandoval de Araújo. Item 68, processo 48.500.000236.42.2019.78. Alteração a pedido da resolução autorizativa número 8.818 de 2019. Diretor Efraim Pereira.
Item 69, processo 48.500.00.5444.2021.60, declaração de utilidade pública em favor da Central Eólica Monte Verde 4, SA. Diretora Elisa Bastos. Item 70, processo 48.500.00.62.99.2021.34. Declaração de utilidade pública para fins de instituição de servidão administrativa em favor da empresa Luz e Força Santa Maria SA. Diretora Elisa Bastos. Item 71, processo 48.500.00.5290.2021.14. Declaração de utilidade pública em favor da Copel Distribuição SA. Diretora Elisa Bastos. Item 72, processo 48.500.00.5297.2021.28, declaração de utilidade pública em favor da Equatorial Alagoas Distribuidora de Energia SA. Diretor Efraim Pereira. Item 73, processo 48.500.00.4295.2021.11. Declaração de utilidade pública em favor da Silvânia Transmissora de Energia SA. Diretora Elisa Bastos. Item 74. Processo 48.500.00.5445.2021.12. Declaração de utilidade pública em favor da SPE Vensobras e Renobrax Geração de Energia Limitada. Diretor Sandoval de Araújo. Item 75, processo 48.500.00.6517.2021.31. Declaração de utilidade pública em favor da Coelba. Diretor Elisa Bastos. Item 76, processo 48.500.00.6531.2021.34. Declaração de utilidade pública em favor da Interligação Elétrica Riacho Grande SA. Diretor Elvio Neves. Item 77, processo 48.500.00.5757.2021.18. Declaração de utilidade pública em favor da Energisa Nova Friburgo. Diretor Elisa Bastos. Item 78, processo 48.500.00.6540.2021.25. Declaração de utilidade pública em favor da Energisa Acre. Diretor Elisa Bastos. Item 79, processo 48.500.00.0058.2022.62. Declaração de utilidade pública em favor da Coelba. Diretor Efraim Pereira. Item 80, processo 48.500.00.12.17.2017.89, alteração a pedido da resolução autorizativa número 6.345 de 2017.
Diretor Efraim Pereira. Item 81, processo 48.500.005.679/2019-37, alteração a pedido da resolução autorizativa número 8.374 de 2019. Diretora Elisa Bastos. Item 82, processo 48.500.000.226/2021-39. Alteração a pedido do anexo da resolução autorizativa número 9.674 de 2021. Diretor Elvio Neves. Item 83. Processo 48.500.002885/2021-18. Alteração a pedido do anexo da resolução autorizativa número 10.276 de 2021. Diretor Elvio Neves. Item 84, são os processos 48.500.000.196/2019-46 e outros. Autorização e estabelecimento da RAP referente às melhorias em instalações de transmissão sob responsabilidade da CETEP. Diretor Elvio Neves. Item 85, processo 48.500.004922/2021-14, requerimento administrativo interposto pela CHESF. Diretora Elisa Bastos. Os itens 86 e 87 serão redistribuídos, tendo em vista que o diretor Efraim Pereira da Cruz encontra-se impedido de relatar os assuntos. O item 86 é o processo 48.500.003698/2017-67, conversão do processo de execução direta de garantia de fiel cumprimento do contrato de concessão número 20 de 2014, referente a inadimplências que culminaram na caducidade da outorga da ATE 24, transmissora de energia SA, em multa. Diretor Elvio Neves. E o item 87, processo 48.500.003697/2017-12, conversão do processo de execução direta de garantia em aplicação de penalidade de multa em razão de descumprimento de obrigações estabelecidas no contrato de concessão número 15 de 2014 pela ATE 23, transmissora de energia SA. Item 88 é o processo 48.500.006468/2025-5. Ele será distribuído ao diretor relator sorteado anteriormente, o diretor Sandoval de Araújo Feitosa Neto, tendo em vista o artigo 8º da norma de organização ANEEL número 18. É o processo 48.500.006468/2025-5. Requerimento administrativo interposto pela Unidade Consumidora, Comércio e Indústria de Pescados, Caratinga Eireli, em face do despacho número 3.699/2021, que negou o provimento ao recurso administrativo interposto pela requerente, em face do despacho número 729/2021, emitido pela SMA. Diretor Sandoval.
uma pequena correção aqui, o item 87, né, que será distribuído. O item 86 foi sorteado o diretor Elvio e o item 87 faremos o sorteio, a redistribuição. Desconsiderando o diretor Efraim Pereira. Diretor Elisa Bastos. E o item 88, diretor Sandoval. Os processos sorteados na sessão serão encaminhados aos diretores relatores para deliberação em reunião pública. Dessa forma, eu declaro encerrado a primeira sessão do sorteio público ordinário de 2022. Muito obrigado e um bom dia.